Tem muita coisa que dá pra você fazer, cara, sabe? Tem muita coisa que dá pra você fazer, entende? Para você poder alcançar a sua prosperidade. Se você enxergar o caminho que você quer alcançar, você consegue enxergar o caminho que você vai ter que trilhar. Busque a sua prosperidade por conta própria, cara. Por conta própria. Você diz aqui, eu já deixei de ter maus hábitos. Isso depende da visão de cada um. Às vezes um mau hábito para mim não é pode não ser um mau hábito para você, entende?